15 anos atrás, eu comprei um terreno aqui na Vila Leopoldina para fazer o meu ateliê, eu sou artista plástica, e eu não sabia absolutamente nada do bairro. Percebi que tinha uma porção de crianças que ficavam na ilha ali da avenida, essa avenida aqui de baixo, Gastão Vidigal, que passavam aqui na rua para ir para a escola, e resolvi fazer um convite às crianças para virem frequentar a aula de marcenaria uma vez por semana. A coisa foi crescendo, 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 hoje tem o tamanho que tem. Dia 25 de maio de 2005, então bastante tempo atrás, houve uma chuva como não se via há 17 anos em São Paulo. E isso fez com que a situação toda ficasse muito agravada. A condição dos barracos, nós assistimos aquilo que eu imagino ser uma guerra civil aquele dia. Aí foi feio, hein? Aqui foi feio demais, aqui muita gente perdeu móvel novo, eu perdi móvel que nós tínhamos comprado e na enchente que deu, perdemos um bocado. Muito água, chover, quando eu me acordei, eu já estava dentro d'água, a minha casa está cheia de água já. Para mim, ir lá até chegar ali no Dex, que eu fui lá fazer uma visita ao preso no Dex, tive que olhar isso aqui tudinho dentro d'água, correndo água aqui, a água bateu no joelho ali embaixo e me bateu aqui. Eu ia passando, aí creio que eu vou morrer, voltei para trás. Então, foi a primeira vez que a Caia tomou uma postura que a gente pode chamar aparentada de assistencialista. Então a gente procurou Carrefour, procurou colegas, amigos, parentes que se cotizassem e ajudassem a pensar uma solução para aquele dia. Tinha que entrar de bote, né? Então, até hoje é uma brincadeira, é uma lembrança dos moradores, meu, como vocês chegaram até aqui, né? E foi um dia de loucura mesmo. A Licol caiu em... A Elisa caiu em dois buracos, dois bueiros. E foi um dia, acho que, para não esquecer. O que aconteceu naquele momento? A gente se deu conta da imensa dificuldade que era morar na favela com aquela porcaria, aquele monte de cocô no chão. Realmente era muito difícil, era falta de esgoto. Porque o nosso era céu aberto. Quando entupia, o que acontecia? Aquela água, com aquelas secreções, aquelas coisas sujas, ficava boiando aqui, você passava com água, cobrindo o seu pé. Sabesp nos procurou querendo fazer o saneamento básico da favela da Linha. A questão não era fazer a canalização de esgoto, era acabar com a perda de água. E uma das falas, inclusive, era essa, né? É uma obra que se paga. Se a gente conseguir que acabar com essa água que escorre sem que a gente tenha controle sobre isso. Nós, então, começamos a ajudar a Sabesp e, de repente, soubemos que a prefeitura não autorizaria a obra. Ficamos 3 anos na tentativa de conversar com a prefeitura e convencê-los de que a obra era necessária para que eles nos autorizassem. Eles não autorizaram, no fim, com um argumento muito claro, que era de que essa área era muito valorizada, que não era para essa favela ficar aqui, eles tinham a intenção de tirar essa favela daqui. Então nós argumentamos, mas em quanto tempo vocês querem tirar? Ah, nós vamos tirar, não há planos para os próximos 10 anos. Os técnicos da Sabesp queriam fazer a obra, nós queríamos, a população queria e não conseguíamos. Aí veio uma ideia muito boa, que era de pedir ao juiz que intimasse a Sabesp a fazer a obra. Para que a pessoa realizasse todo o levantamento, GPS dos barracos, todo o cadastramento, ele precisava que alguém fotografasse a favela. Então essa foi uma coisa muito importante, eu acho, até para o nosso conhecimento de como é que se dão as relações, como moram essas pessoas. Nós tivemos que fotografar barraco a barraco. Então algumas soluções orgânicas do cotidiano de uma favela, para nós foi surpreendente.
tem uma foto engraçada. A gente ficou com tanta raiva um dia. Lembra? Que vocês não vinham fazer o trabalho. E a gente já tinha mandado umas fotos. Como é que era? Mandava um monte de foto, não sei o quê. Aí tinha cocô boiando pra todo lado. Aí tinha um monte de foto de cocô boiando. Aí eu vou mandar essa foto aqui pra ele. E se a foto não resolver, a gente vai botar no saquinho. E aí, nessa hora, a gente pôs a mão na cabeça, porque a gente sabia que o mais difícil estava começando ali. Né? Que embora tivesse sido uma luta de quase 4 anos para a realização da obra, a gente sabia que uma vez começada, ia ser muito difícil que ela pudesse ser realizada. A população é mais desorganizada do que a gente imagina, porque não houve praticamente nenhuma colaboração nos primeiros 20 dias de obra. A Sabesp chegou a paralisar a obra, é muito difícil, é uma obra complexa, uma obra que tem 3 metros só em muitos lugares. E nós fazendo então um trabalho diário, às vezes 2 vezes por dia, de exigir da população que se organizasse, que tomasse para si a responsabilidade da obra acontecer. Conseguimos isso um pouco, sempre varia, assim, consegue, depois eles relaxam, a gente vai lá e força de novo. Até que teve o roubo da Kombi. Daí o roubo da Kombi, realmente, a gente achou que não dava. Como é que você vai pedir para a Sabesp continuar a obra, né? Mas ainda assim, conseguimos que a Kombi fosse devolvida e a obra está lá. Eu acho que, muitas vezes, quando a gente vai conversar com as pessoas, por exemplo, o dono dessa empreiteira ou com o jornal, passa uma má impressão a ideia de que a gente defende a favela como uma forma de moradia. E não é verdade isso. O que a gente defende é que as pessoas possam morar dignamente perto do lugar onde elas já estão. Você trabalha aqui no CEAS, nas imediações daqui, você vai a pé. Aí de repente alguém chega, vamos tirar a favela, te joga lá no Itapevi, lá na caixa pega com uma banda. Pô, meu, fica ruim, né? As pessoas não querem sair. A gente não quer que eles perturbar essas pessoas, só que se eles estão incomodados, arruma, faz bonito. Junto com o trabalho de esgoto, está sendo feito um trabalho de colocação de lixeiras ao longo da favela toda. Os próprios garotos aqui do Acaia, na tipografia, produzem os cartazes de comunicação para que a obra continue. Então tem cartaz lá, Viela Interrompida, Sabesp em Obras, Lugar de Lixo na Lixeira, Vamos Colaborar, Mantém o Lugar Onde Você Mora Limpo. Uma forma de fazê-los entenderem a amplitude do trabalho deles foi convidá-los para almoçar aqui todo dia, porque dividir a mesa com quem vai se beneficiar da obra, que são essas crianças todas que moram na favela, é uma forma de fazer o dia seguinte acontecer. Nós estamos muito felizes, os moradores estão muito felizes, porque agora nós não estamos mais pisando naqueles esgotos podres, nós não estamos com nossas casas cheias de água mais, né? Existe muito respeito aqui dentro, que antes não existia, mas agora os moradores são tudo respeito um ao outro. E todo mundo está bem satisfeito, todo mundo gosta mesmo do trabalho das meninas. Uns falam que quer ir embora, mas outros falam que não quer ir embora daqui mais, né? Se sai daqui quer para um canto melhor, e muitos falam que quer ficar aqui. Eu mesmo comecei aqui e quero continuar aqui até o fim. Tem a colocação dos relógios, tem quando forem ligar isso, quando as contas começarem a chegar, né? É um trabalho que mesmo quando a obra estiver encerrada, o trabalho não se encerra. Né? Como vai andar isso? Né? Como é que a própria população vai viver com a ideia de ter um endereço, de terem contas para pagar, de terem que repensar a própria situação deles no mundo mesmo? Thank you.
Célia Maria dos Santos Silva, sou artesã, bordadeira. Meu nome é Carlos Alexandre, conhecido como Xandão. Eu venho dessa comunidade, eu nasci nessa comunidade, né? Tenho 32 anos de idade hoje. Nós morávamos no Rio de Janeiro, o esposo veio para trabalhar aqui em São Paulo, gostou, vendeu, fez um acordo com o patrão, né? E foi me buscar. E para vir, aquele sufoco, arruma tudo correndo, vamos embora. Aí vai a Célia, bota a roupa dentro de caixa, bota bujão, bota panela. Três crianças, né? Chega aqui 4:00 da manhã, chega em São Paulo, 4:00 da manhã. Aí pega táxi, joga todas aquelas caixas dentro de novo, para chegar até ali na favela do 9. Quando chega na favela do 9, 4:00 da manhã. Aqui que nós vamos morar, quase cai dura para trás. Eu falei, não acredito. Me tirou do meu sossego, que eu nem vim morar aqui. Não acredito, mas mesmo fui, entrei. Aí quando abre a porta, pior ainda. Aí que eu queria voltar correndo. Eu não acredito, é aqui que eu vou morar com 3 crianças. Era muito difícil, sabe? Porque não tinha água encanada, não tinha nada, não tinha esgoto, não tinha nada. A maioria das pessoas se virava com aquele torneirão ali. Agora, pensa aí na briga que era. Porque a gente tinha que acordar muito cedo para ir trabalhar. E tinha que pegar água. E devido à quantidade de água, às vezes a água diminuía. E todo mundo queria estar ali cedo para pegar. Então, se alguém vacilasse, eu tentava na fila. Quando alguém entrava na fila para pegar essa água, nossa, aí já, o barraco já caía pro lado de alguém. Para sair da sua terra, para ir para outro lugar, tem que ter coragem. Que não é esse mar de rosa que a gente vê mostrar, né? Que as pessoas falam, ah, vou para lá porque lá é melhor. Não é bem assim. Quando eu cheguei aqui, eu estranhei. Mas a gente já estava de malas em cima do caminhão, a mudança completa. Me deparamos com um terreno totalmente cheio de entulho, cheio de tralhas. E como não tinha mais para onde voltar, a gente tinha que continuar aqui. Tinha que fazer a moradia e, enfim. E assim colocamos todas as coisas no chão. Compramos madeirite, alguns madeirites. E a gente levantando e aterrando e amassando o chão, porque era tudo entulho, tudo pedra, tudo terreno, como é que fala, acidentado. Passamos o dia todo levantando essas paredes, colocando esse metade desse teto, né? Colocamos as coisas dentro e aí logo chegou a noite. E ali dormimos. A comunidade se diz isso, viver em harmonia. Comunidade já é isso. É a gente viver em pouco espaço, com poucas coisas, limitado a muitas coisas, tá entendendo? Muitas coisas, o limite de muitas coisas. E a gente acaba se refugiando, procurando força um no outro. A princípio a gente tinha um pouco de medo, porque era todo mundo novo ali, né? Mas só que a gente era novo, mas de repente tomou meio que uma amizade entre todos e que parecia que um queria proteger o outro ali, porque a gente se encontrava na mesma situação. Morar na comunidade, na favela, é você aprender no prático, o dia a dia lá fora. Para quando você sair nesse mundo, você já está preparado. Aqui é uma escola, você aprende tudo aqui, tanto bom como ruim, tanto bom como ruim. Você aprende aqui dentro dessa comunidade. Você faz o ruim se você quiser. Você pratica o bem se você quiser. O preconceito, ele é um mecanismo de, como é que eu vou dizer, de defesa das pessoas em relação àquilo que elas não conhecem. Tem gente que percorre em volta de uma favela a vida inteira sem nunca ter entrado lá, sem nunca ter posto o pé numa favela, né? E saber como é que é lá dentro, como é que é o convívio, como é que é a sociabilidade daquelas pessoas, etc. Eu já fiz trabalho com um aluno meu na USP, que a gente ia na favela São Remo, e eles mostravam-se admirados de estar andando lá dentro. Era uma aventura para eles, entende? Porque eles achavam que iam entrar lá e iam ser atacados de alguma forma, né? Thank you.
O poder público presta em outras áreas da cidade, não ali. É um lugar frágil, é um lugar a vida é difícil na favela. A favela é um pedaço, são pedaços da nossa cidade que costumam ser chamados de favela em função de condições mais difíceis, né? Em relação à própria moradia, em relação à infraestrutura daquele lugar. Melhor seria que ela fosse urbanizada, porque as pessoas já acostumam aqui com esse bairro, e eu acho que bairro igual esse nosso, Vila Leopoldina, não tem assim para nós pobres morar, não. Mas não tem mesmo, porque esse aqui é o melhor bairro. Essa Vila Leopoldina, esse pedacinho que os ricos, os poderosos, tanto tenta tirar. Né? Mas é o melhor lugar para se morar, por isso que eles querem tirar a gente pobre desse pedacinho, porque você vê que a gente é cercado, só fica só essas comunidades no meio, e eles tentam de tudo para tirar, porque eles sabem que esse bairro aqui é um bairro valoroso, um bairro que vai dar dinheiro, né, para eles, depois que eles fizerem as prédios que eles querem fazer, e eles querem tirar a pobreza do meio, né, porque a gente aqui atrapalha, tanto Singapura como as favelas. Atrapalha os poderosos que querem fazer, urbanizar isso aqui, fazer os arranha-céus deles aí. Mas eu acho que se urbanizasse a linha, o 9, arrumasse mais aqui esse Singapura, ficaria uma vila bonita aqui nesse lugar. Eu sou contra, e luto violentamente contra, esse sistema de fazer as pessoas morar nas periferias longas, que horas e horas no trânsito, 4, 5 horas de ônibus, sofrendo para ir, para voltar, perdendo o tempo de curtir a vida dele, o lazer dele, a educação dele, a família em si, comer com a família, usufruir do bairro. Então, quer dizer, eu entendo que a favela é muito importante dentro de um contexto mais civilizado, não na barbárie. Acho que o que faz a pessoa ser reconhecida, ela ter um estudo digno, uma escola, né, que ela possa aprender. Porque eu acho que a base de tudo está a educação, né? A pessoa saber entrar e sair. Eu acho que a educação acho que é uma base principal da pessoa ser reconhecida como um cidadão. Porque se a pessoa é estudada, conhece os seus direitos, conhece como reagir também, enfim. Acho que é um bom começo. E meu sonho é ver minha filha realizada, sabe? Estudar, se formar, ser alguém. Porque os homens, se eles quisessem, eles até conseguiam ainda, né? Mas você sabe que o homem, depois que passa a idade dele, já não quer saber de nada. Mas minha filha ainda tem tempo. Meu sonho é ver ela formada. Alguma coisa que ela, né, decidir, que a gente não pode falar, eu quero que ela seja isso, a gente não sabe se é aquilo que ela quer. Meu sonho é realizar na minha filha o que eu não sou. Qual era a grande demanda? A grande demanda, o que eles queriam? Eles queriam que a favela tivesse ruas que pudesse entrar o carro do lixo, o caminhão do lixo para passar e levar o lixo das casas. Eles queriam iluminação. Então, para você chegar no que a população quer e qual a expectativa, você tem que conversar muito. Eu acho que talvez a reurbanização de favelas, a coisa mais importante é você conhecer os hábitos das pessoas que moram ali, né? Que tipo de trabalho eles fazem, se é uma favela que tem mais gente adulta, mais criança, quase sempre tem muita criança, né? Mas, então você tem que ter um conhecimento grande do local, da população.